Rashford. Olhou para o radar e enfiou muito bem essa bola. Se caprichar é gol. Defesa mitológica, coisa linda, Caio. Foi uma finalização a queima-roupa. E ele se virou muito bem, salvou o time. Cruzou para a confusão no meio da... E ela entrou! Gol! Placar inaugurado no comecinho. E quem demorou para estacionar o carro perdeu essa, já era, Caio. Não tem problema, Thiagão. Vai ter mais gols por aí. Esse começo de jogo promete demais. Que belo cabeceio, Caio. Ganhou bem da defesa, gol de oportunista. Santi Cazorla. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Esse é o Hunter. Gabriel Jesus. Quem é que segura? Bola com a defesa agora. Sanchez. Griezmann. Tá sem marca. Vai partir livre. Olha a chance. Defendeu o goleiro. Precisou se esticar inteiro. A chance é boa. Pegou o goleiro. Tá em jogo. Bola pra fora. Arremesso lateral. Gabriel Jesus. Chegou firme a defesa. Martial. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. Aurier. Marcus Rashford. Esse é Griezmann. O professor deixou o jogo seguir. Bola enfiada com açúcar. Olha o empate aí. No último segundo, que belo desarme. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Tem companheiro livre chegando. Tem bastante gente na área, olha o cruzamento. Ela bate no travessão. Ele se atrapalhou todo na hora de afastar a bola. O passe é bom, vem jogada boa por aí. Passe errado, entregou a bola de graça. Santi Cazorla. Vixe, nossa, que impedimento duvidoso. O gol tava desenhadinho. Vamos ouvir do Caio Ribeiro se foi lance para amarelo mesmo. Foi sim, Thiago. E o árbitro acertou dando a vantagem na hora da falta. Ninguém pode reclamar de absolutamente nada. Rashford. Aurier. Olha o Vardy. Resolveu pegar a bola aqui atrás, buscando o jogo. Gabriel Jesus. Vardy. Espalma o goleiro. A bola saiu pela linha de fundo, o escanteio está marcado. Escanteio para dentro da área. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Sanchez. Santi Cazorla. Pegou a bola de volta. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Buscou os companheiros na área. Dembélé. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Cazorla. Cortado ali o passe no meio do caminho. Ele tem uma avenida por ali. Perigo na lateral. Passe cortado na hora exata. Já estava perto do gol. Esse é Griezmann. Sanchez. O adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. Vai pintar ataque perigoso. Corte feito. Aurier. Dembélé. Rashford.
Subiu de cabeça e passou a bola. Bola com a defesa agora. O time pode sair em velocidade. Linda bola enfiada pelo Cazorla. Pegou só a bola. Segue o jogo. E acaba o primeiro. Chega de descanso. Vai rolar a bola no segundo tempo. Tá sem marcação e ele vai avançando. Esse é Thierry Henry. Tem companheiro. Arriscou pro gol. Defendeu o goleiro. O árbitro confirma o escanteio. Bola na área, quem é que só? Olha o Hunter! Pegou o goleirão no reflexo! Foi bem demais! Agora o goleiro salvou o time. Foi uma finalização de muito perto. Escanteio de novo, mais uma chance de jogar a bola na área. Atenção para a cobrança. E o ataque. Tentou o Griezmann. Salva a pátria o goleiro. O time vai bater mais um escanteio. Escanteio para o meio da área. Martial. Caio Ribeiro, você gostou desse jogador aí? Acho que ele tá legal, né? Tá jogando bem. O autor do gol que tá dando a vantagem no placar. Vamos ver se ele mantém esse mesmo nível agora no segundo. Cruzamento assustou o goleiro, tirou o perigo de soco. Ele decidiu cruzar para trás. Luke Shaw. Dembélé. Boa chegada da zaga. Aurier. Marcus Rashford. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Esse é Thierry Henry. Sanchez. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Pegou no jogador e saiu. Lateral. O técnico tenta corrigir o time. O placar não é bom. Ele não tá sozinho, não. O empate está desenhado. A bola se perdeu pela linha de fundo. Escanteio marcado. Escanteio veio fraco demais. Gabriel Jesus. 15 minutos jogados. Faltam 30. Quem avança com a bola é Gabriel Jesus. Não dá pra perder. Quem é que pega o rebote? Passa muito perto. O goleirão já tinha ido. Sanchez. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Alexander leva vantagem. Esse é Griezmann. Dele. Antoine Griezmann. Falta marcada. E é muito perigosa. O cartão amarelo foi bem mostrado e ainda vem chumbo grosso para o goleiro por aí. Tirou da barreira. Mais um escanteio marcado. Nossa, que escanteio foi esse, meu Deus. Tá sem marcação e ele vai avançando. Passe bem interceptado. Gabriel Jesus. Vardy. Rashford, na trave, no rebote. Tá um monstro passando a bola hoje, não erra.
Bugani. Daly. Passe bem interceptado pela defesa. Rashford. Tocou de volta. O relógio marca meia hora. Faltam 15 minutos. Otamendi. Aurier. Dembélé. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Hunter inicia uma arrancada. Olha o Griezmann. É mais um escanteio. Atenção para Alex Hunter. E aí é tranquila a defesa de Joe Hart. Chute fácil. O estádio vem abaixo e o time da casa precisa aproveitar esse momento. Momento crucial do jogo, Thiagão. É hora de segurar a vantagem para comemorar a vitória. Rashford. Tem bastante gente na área, olha o cruzamento. Cabeceio horrível. Vai para fora sem nenhum problema para o goleiro. Ele pegou sem jeito. Passou longe de fazer o contato do jeito que ele queria. Daí fica complicado mesmo. Saiu 1-2. Passe lá pro outro lado do campo para virar o jogo. Saiu o cruzamento lá no meio da área, bastante gente. Dembélé. Vardy. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Dembélé! Martial. Gabriel Jesus. Tá livre ali na ponta para cruzar. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. O time pode sair em velocidade pro ataque. Esse é Griezmann. Bom corte ali no meio. Gabriel Jesus. Vamos ficar de olho nesse ataque. Rashford. A zaga faz o corte. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. E olha o gol, olha o gol. Gol! Agora eu já posso dizer, não dá mais para reagir. E eles estão atropelando, Caio. Ampliar o placar dos acréscimos mostra muito da atitude do time em campo. Jogaram sério até o final. Hunter domina. Acabou! Cruzou para a confusão no meio da área. E ela entrou! Gol! A zaga faz o corte. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. E olha o gol!